Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Hoje eu tô aqui pra falar pra vocês de uma super novidade da Jaqueti em parceria com a Nina Secrets, que são as toalhinhas removedoras de make. E eu vou testar com vocês aqui, agora. Então, se você quer saber se realmente resolve, se realmente tira a maquiagem, continua assistindo esse vídeo. Vem comigo. Bom, então vamos lá. Falando um pouquinho sobre a toalhinha. Ela vem nessa embalagenzinha aqui, ó. Ela vem presa, como sabe, como aquelas meias que vem presa uma na outra, assim? Vamos lá. Só pra vocês entenderem mais ou menos a embalagem. E aqui vem, sabe quantas, gente? Três toalhinhas. E eu vou falar pra vocês o preço já já. Vem três toalhinhas e aqui tem o modo de uso aqui atrás. Aqui. Tem como usar, eu vou mostrar pra vocês, ó. A toalha removedora de maquiagem, ela é ideal pra remoção de maquiagem, qualquer tipo de maquiagem, inclusive a prova d'água. Interessante. Então é necessário apenas a utilização de água, então é só água e a toalhinha, não tem produto químico, não tem nada. E ela é muito legal porque ela é reutilizável, então você pode lavar, tem as instruções de lavagem aqui na toalhinha mesmo, e reutilizar. Então é muito bom. Ela é desse tamanho aqui, ó. Um tamanho ok. Pra retirar a maquiagem de todo o rosto. Então, um lado ela é estampadinho, do outro lado ela é branquinha assim. Tá? Nessa daqui veio três estampas diferentes. É isso mesmo. Veio essa primeira aqui. Essas partes aí pra ser aquelas esponjinhas, né? Veio esse outro modelo aqui, que é parecido com o primeiro, só que é um pouquinho mais branco, assim, os desenhos e tudo mais. Também o mesmo tamanho. E a terceira que veio é essa daqui, ó. Que vem mais, tem mais desenho de esponjinha. Então eu vou testar uma com vocês agora. A toalha já está úmida, tá? Eu vou prender meu cabelo pra ficar mais fácil. Eu tô de delineado, não tô de máscara, porque eu coloquei os cílios, alongamento de cílios. Então eu tô sem máscara. Tô com máscara na parte de baixo. Eu tô de base, pó, um batom líquido mate. E o delineador em caneta, tá? Então vamos tirar, vamos ver o resultado. Não sei que lado que eu vou tirar. Tô usando o lado desenhado, ó. Que eu não sei que lado que eu uso pra tirar. Não sei se eu uso o lado desenhado. Vou começar primeiro pelo rosto todo. E aí depois eu tiro a parte dos olhos. Nossa, gente, olha isso! Que demais! Vou tentar do outro lado pra ver como que funciona do outro lado. O outro lado é mais macio. Gente, que facilidade! Demais! Um lado, ele é mais macio. Esse lado branquinho, ele é bem mais macio. E o outro, eu não sei se o outro tem alguma coisa tipo de esfoliar. Tirando com calma, gente, que eu tô com alongamento, que eu tô com medo de eu tirar ele. Eu tô com calma. Que agora só tô tirando ele com cotonete. Eu esqueci de fazer resenha disso antes de colocar. Bom, vou pro batom. Eu
tirou toda a maquiagem. Olha isso. Olha isso. Meu Deus. Fez um outro. Com uma pessoa vermelha. Que vergonha. Mas é isso. Tirou toda a maquiagem. Eu vou fazer um teste aqui com vocês, porque nessa parte aqui dos meus cílios, ó, eu não tirei completamente bem rente, porque como eu tô com um alongamento, eu tô morrendo de medo de tirar o alongamento, tipo, de passar e, como é um tecido, ele grudar, porque grudou um fio e eu tirei, entendeu? E saiu. Então eu tô com medo que eu só tô passando o cotonete bem em cima. Mas deu pra ver que saiu super, ó, ficou bem pouquinho. Ó, deixa eu dar um zoom aqui pra vocês verem. Eu só não vou tirar mais. Opa. Ó, deu pra sair super bem o delineador. Eu só não vou passar mais do lado de cá, porque do lado de cá já tenho poucos cílios, então o alongamento ficou um pouco mais ralinho, porque eu não tinha tantos cílios pra poder colar. Então, eu não vou passar a toalha muito aqui desse lado. Mas aqui eu estava com sombra, já saiu tudo. A minha pele toda que eu estava com base, corretivo, pó, blush, contorno e tudo mais. E o batom líquido mate saiu completamente. E ele é meio chatinho de tirar. Então saiu super bem, ó. Não ficou nada. Mas eu vou fazer um teste com vocês. Eu vou passar aqui no meu rosto mesmo. Vou passar alguns produtinhos pra gente poder fazer um teste rapidinho do que sai, o que não sai, se tudo sai mesmo, tá bom? Então vamos lá. Bom, então vou fazer um teste rapidinho com vocês. Ó, eu peguei alguns produtinhos aqui pra gente testar se realmente ele vai sair ou não, tá? Então o que eu peguei primeiro, ó, a máscara prova d'água da Maybelline. Peguei primeiro ele pra testar. E eu vou passar no meu rosto mesmo, tá? Pra gente poder ver se sai mesmo. Mostrei. Vou passar aqui mesmo. Agora eu vou usar esse potencializador de sombras aqui, que é daquela linha Make B Circles, que ele vira a prova d'água qualquer maquiagem que você passar. Vou passar também aqui do lado de cá, ó. E aí o que eu vou fazer? Eu vou passar uma sombra, tá? Por cima. Pra poder a gente ver se vai sair. Vou passar uma sombra preta, tá vendo? Então. Jesus. Próximo item é o delineador, porque eu passei o delineador que eu tava, o delineador é aquele da Maybelline, tá? E eu vou passar um delineador aqui da MAC, deixa eu ver, isso, que é o Fluid Liner. E eu vou passar também, vou passar do lado de cá. Agora que tá tudo seco, vamos tentar. Vou começar aqui com a máscara da Maybelline, tá? Tirou fácil, tá demais. Muito fácil. Beleza. Sem drama, sem choro, né? Sem choromelos. Agora eu vou aqui pra essa parte que é que eu tô com medo. Falei que eu tenho na papa d'água pra vocês, gente. Já que tá dando trabalho pra tirar. Dá um trabalhinho maior pra tirar, tá? Tem produtos que são à prova d'água, que eles são bem resistentes à água. Então você vai tirar muito mais fácil. Esse daqui que eu falei pra vocês do Boticário é porreta o negócio. E essa toalhinha tirou um tempo, né? Gostei. Agora vamos ao meu Fluid Line. Gente, saiu. Saiu tudo. Saiu tudo. Uau. Nossa, agora eu já tô mais vermelha do que eu já era, né? Pelo amor de Deus.
Gente, essa belezinha tirou tudo, tudo. Gente, tô apaixonada. Apaixonada. E olha o estado dela agora. Olha o estado da belezinha agora, como ficou. Meu Deus, né? Bom, minha opinião final. Ela realmente tira toda a maquiagem. Tira a prova d'água, sim. Eu tive um pouquinho mais de trabalho, deu pra perceber que eu fiquei bem vermelhinha aqui. Porque eu tive que esfregar mais pra tirar, porque o negócio é porreta. É bem a prova d'água mesmo. Esses produtinhos que eu passei que deu mais trabalho. Mas tirou tudo. Achei interessante, ainda mais tipo, vai levar pra viagem. Você leva só a toalhinha, você não precisa levar, tipo, demaquilante, algodão, nananana, leva um monte de coisa. Só leva a toalhinha. Ela é reutilizável, então ela tem aqui como lavar. E é bem simples também o processo de lavagem, ó. Tem que ter aqui, ó. Lavar a máquina com processo leve. Não utilizar alvejante e secar em temperatura baixa. Então não colocar no sol. Deixar ali na sombra pra secar. Não passa também, não pode passar. Mas a lavagem é super, super fácil. Eu acho que é uma mão na roda pra gente poder ter no dia a dia. Bom, então é isso. É uma parte super importante que eu preciso falar pra vocês, que é o preço. O valor, gente, vocês vão cair de costas. É muito caro. O preço dela, regular, é R$29,90. Só R$29,90. E vem 3 toalhinhas por esse preço. Na promoção, que você encontra nas revistinhas da Jequiti, R$23,90. Muito barato. Então, tá super aprovado. Muito aprovado mesmo. Eu adorei. E pra quem quiser comprar, só encontrar uma revendedora Jequiti aí na sua cidade. Vai chegar pra ver, pedir pela internet, não sei. Mas é só encontrar uma revendedora Jequiti. E eu vou fazer um post no blog também com maiores informações, fotos e tudo mais. Vou deixar o link aqui embaixo pra você, ok? Então é isso, meus amores. Eu vou terminar esse vídeo com essa minha cara horrível, vermelha, pimentão, que eu sou no dia a dia. E eu quero agradecer você ter assistido até agora, claro! E se você não se inscreveu no canal, ainda se inscreva aqui, ó, embaixo. Dê o seu like, por favor, pra eu saber se você tá gostando ou não de conteúdo dos vídeos aqui, tá? E se você tiver uma sugestão, uma dúvida, qualquer coisa sobre esse produto, deixa aqui embaixo no box. No box não, nos comentários, que eu vou responder pra vocês, tá ok? Então, um beijo e até o próximo vídeo. Tchauzinho!